concorra uma camiseta oficial do seu time do coração todos os meses. É simples, baixe o app Onde Ir Cidades e cadastre-se. É grátis. App Onde Ir Cidades, disponível para iOS e Android. Link na descrição. Bom dia, povo do canal Palmeiras MVVC. Para quem não me conhece, eu sou o Zé e esse é o canal que você pode participar do jeito que você quiser. Comentando, dando alternativas, falando se eu tô fazendo alguma coisa errada, se eu não tô, se eu tiver, por favor, me procure, eu vou tentar melhorar e deixar o melhor para vocês, tá bom? Muito obrigado a todos que participam e divulgam o canal, que é uma forma muito importante, a divulgação, para que o canal cresça cada vez mais. Lembrando que 7 horas da noite nós temos um encontro marcado, a voz do torcedor, onde você solta, manda o zap para mim, no 11 95550 7259, e você fala o que você quiser no dia do Palmeiras, de acordo com as notícias que estiver rolando no dia. Muito obrigado ao Juninho do Onde Ir Cidades, que está conosco, patrocinando o nosso canal. Tá? Quem não conhece o aplicativo, instale. Quem vai ganhar é você. Vai ter sorteio de iPhone, vai ter sorteio de uma camiseta por mês. Muita gente já ganhou. A sua vez de ganhar é agora. Vai lá, instala. Se sua mãe, o celular da sua mãe não tem, instala no celular da sua mãe. É uma chance a mais. Se o celular do seu pai não tem, instala o celular do seu pai. Outra chance a mais. Depois você escolhe a camiseta e seja feliz, ou então um iPhone 8, cara. Estão sorteando um iPhone 8. É simples, fácil, não tem problema nenhum. Se vocês quiserem ajuda, eu tô aqui para tentar ajudar vocês. Lembrando também que nós temos o telefone do Digão. Camisetas sempre muito mais baratas lá. R$130, R$140, não passa disso, tá? É, dependendo do frete. Então procurem ele, cara. É, camisetas que eu já comprei, originais. Comprei uma do Juventus, comprei uma da Itália, comprei 4 do Palmeiras, 2 para mim, 2 para o Matheus. Tô esperando uma outra do Palmeiras chegar. E o sorteio das camisetas é realmente da loja do Digão, tá? É, para quem ajuda no Superchat, a gente vai sortear uma camiseta por mês, né? Nas lives você pode ajudar o canal no Superchat, porque você não vai estar ajudando a mim. Você vai estar ajudando a uma pessoa que vai ganhar a camiseta. E o valor que sobrar, eu vou tentar ajudar uma instituição de caridade. Tamo junto. Fiquem com as notícias do Leandro Baldacchian, que eu já falei demais. E é isso aí. Horários e locais das semifinais. Amanhã, 7 horas da noite, no Pacaembu, mando do Santos, Peixe e Palmeiras duelam. No domingo, 4 da tarde, com o primeiro jogo no Morumbi, Corinthians e São Paulo, São Paulo e Corinthians. Na terça-feira, 8:30 da noite, dessa vez com o mando do Palmeiras, mas também no Pacaembu, o jogo acontece Palmeiras e Santos. Na quarta-feira, 21:45, com o mando do Corinthians, na Arena Itaquera, Timão contra o Tricolor. E Santos, né, definida ontem nessa partida, né, Palmeiras tinha ainda o adversário possível se fosse o Bragantino nas penalidades, mas o Corinthians passou, então Palmeiras e Santos duelam a partir de amanhã. Do lado do Palmeiras, já vou falar daqui a pouco do Santos, do lado do Palmeiras, algumas questões importantes. O time até tentou, junto à W Torre, a alteração do jogo para que pudesse ser na Arena, só que se fosse na Arena não poderia acontecer, porque seria na quinta e a final, uma possível final já teria que ser no sábado, porque o Palmeiras joga na terça pela Libertadores. Enfim, não deu por conta do calendário, então o Palmeiras fechou com o Pacaembu essa primeira partida. E duas informações importantes: o clube anunciou de forma oficial o contrato com a Puma, que a partir de 2019 fará aí as camisas, né, o material esportivo do Palmeiras pelos próximos 3 anos, um contrato de exclusividade da Puma com o Palmeiras no Brasil. O Verdão vai ganhar aí mais com venda de material, estima-se que pode chegar até os 28 milhões pela temporada, esse novo acordo com a empresa alemã. E a outra é que o clube tenta a diminuição da pena do Jailson, de 3 para 2 partidas, já cumpridas as 2, para que ele possa voltar amanhã. Então essa sexta-feira deveremos ter alguma novidade nesse sentido. O Verdão que pode ter a volta de Jailson para essa primeira semifinal amanhã, diante do Peixe. Transamérica 7:53. São dois fatos aí, dois fatores aí bem importantes, né? A volta do Jailson, que eu acredito que até que o Palmeiras vá conseguir isso, ele vai conseguir diante da justiça, dessa justiça injusta, né? Que a gente depende dela, e infelizmente nós ficamos de mãos atadas por vários fatores. Um deles é o Scarpa, né? Eu nunca imaginei ter medo, depois de velho já, da justiça. E a gente cada vez mais, a gente vê no Brasil inteiro,
né? A justiça sendo injusta é um parâmetro meio contraditório, né? Justiça injusta, mas é o que está acontecendo. Sobre o Palmeiras, eu acho que acredito eu que ele vá com força máxima contra o Santos amanhã e é um ganho muito importante, né? Seria um ganho muito importante, pelo menos o Scarpa estar perto dos jogadores, mas infelizmente nem isso ele pode. Nem isso ele pode, porque se ele fizer isso, o Palmeiras pode ser punido também. Então, o Palmeiras está deixando ele numa certa distância para que ele continue trabalhando, né? E o Palmeiras trabalhando da forma dele, né? Temos a semifinal e temos que tomar cuidado com a arbitragem para que não aconteça erros, né? Erros nem para um lado nem para o outro. Eu quero um bom futebol dentro de campo. Só isso. Só. Simples. Um bom futebol dentro de campo. Só isso que eu estou pedindo e eu tenho certeza que toda a torcida do Palmeiras está pedindo. Vamos ficar com as outras notícias aqui. E muito obrigado a todos aí, gente. Dia do jogo da semifinal e fica a pergunta: onde o Palmeiras vai jogar contra o Santos? Confere aí. Palmeiras leve pelos 8 a 0 no agregado contra o Novo Horizontino. Melhor campanha, melhor ataque e defesa. O favoritismo parece incontestável. Menos Roger Machado. Temos uma vantagem porque construímos ela na primeira fase da competição. E como você frisou, a única coisa que nós temos de vantagem é até o final da competição, pelos números da tabela, a gente trazer o segundo jogo para casa. E agora começa do zero novamente. Jogar em casa é entre aspas. Um show. O Verdão vai mandar o jogo de volta das semifinais contra o Santos na próxima terça-feira no Pacaembu. A primeira partida, que vai ser disputada no sábado, também vai ter como palco esse mesmo estádio. Com relação à não utilização do nosso estádio, da nossa casa, né? Claro que jogar na nossa casa é sempre melhor, né? Mas não é novidade para o Palmeiras jogar no Pacaembu. O mais importante de tudo isso é que a gente tenha o nosso torcedor ao lado. Nos últimos 3 anos, Santos e Palmeiras se enfrentaram 15 vezes e o Peixe leva vantagem. São 7 vitórias do Alvinegro, 5 do Alviverde e mais 3 empates. O último clássico foi disputado em 4 de fevereiro e terminou com vitória do Palmeiras por 2-1. O Tribunal Superior do Trabalho negou o recurso dos advogados de Gustavo Scarpa para que o Meia pudesse voltar a atuar pelo Palmeiras. Com a decisão, permanece o julgamento que derrubou o contrato do jogador com o Verdão e manteve o vínculo com o Fluminense. De acordo com o ministro responsável, abre aspas, não houve erro ou atos contrários à ordem do processo, fecha aspas. Os advogados de Scarpa alegaram atrasos de salários. A situação não é definitiva. Uma audiência de conciliação com o Fluminense está marcada para o dia 14 de abril e pode reverter o caso.